Estamos chegando, minha gente, no município de Santana do Ipanema. E a chuva continua caindo no sertão de Alagoas, pessoal. Muita chuva no sertão. Chove todos os dias. Desde ontem que a chuva não dá trégua aqui no estado de Alagoas. Estamos chegando na cidade de Santana. Santana do Ipanema, cidade brasileira do estado de Alagoas, pessoal. E o cacau continua caindo. Continua caindo em Santana. Olha o mundo de água aqui, olha o mundo de água, pessoal. É muita água, minha gente. As águas aqui na calçada, é muita chuva, é muita água. Estamos chegando aqui na ponte, ponte sobre o Rio Ipanema. É a ponte, pessoal, sobre o Rio Ipanema. Rapaz, é muita chuva, meu gente. Muita água, pessoal, descendo aqui nas ruas de Santana do Ipanema. Santana do Ipanema, conhecida cidade do feijão. A chuva diminuiu um pouquinho, pessoal. Estamos aqui no centro, passando no centro da cidade de Santana do Ipanema. E a chuva diminuiu um pouquinho, mas continua chovendo. Desde ontem que chove sem parar. Desde ontem, pessoal, que chove sem parar, viu? Conterrâneos de Santana do Ipanema, vendo sua cidade, rapaz, mas dá uma saudade medonha, saudade da sua terra, né?
Todo mundo sente saudade da sua terra, da sua região, onde você nasceu, onde foi enterrado o umbigo. Dizem que onde foi enterrado o umbigo, ninguém esquece, pessoal. Olha a chuva, a água aí. Olha as águas, pessoal, descendo aqui. Água descendo. A estrada tá cheia d'água, minha gente. Vamos embora, vamos voltar logo. E a previsão é de mais chuvas aqui em Alagoas. De água a estrada aqui, pessoal. Nosso abraço a você, motorista. Você, quando pegar as estradas, ser motorista, muito cuidado. Chuva na estrada, todo cuidado é pouco, viu? Muita atenção quando estiver dirigindo, estiver chovendo, viu, pessoal? Muita atenção mesmo, todo cuidado é pouco. Passando no trevo que dá acesso à cidade de Olivença, aqui no estado de Alagoas. Chuva deu uma tréguazinha novamente. Centro de Olho d'Água das Flores. Nosso abraço a todos os olhodaguenses, cidade de um povo bom, de um povo acolhedor, cidade desenvolvida.